Olá, seja bem-vindo às 12 Senhas da Prosperidade. Que bom que você se inscreveu. Agora você vai receber, tanto no seu e-mail quanto aqui no YouTube, notificações de atividades e passo a passo que você pode praticar no seu dia a dia para mudar a sua vida completamente. Sair de um ciclo destrutivo, carro velho, quebrado, falta de dinheiro, relacionamentos pesados,